A gente fica pensando nisso, mas fica doido, sabia? Imagina você andando pela rua conversando com teus anjos da guarda. Falando sozinho, eu falo sozinho. Vocês viram aquilo, babá? Tem gente que passa por mim falando pra minha cara que eu falo muito sozinho. Não, mas eu também. Mas eu, gente, tô falando com a boca mexendo. Poderia... Era bom quando tinha máscara, né? Quando tinha máscara era bom, porque eu falava direto. Quando tinha máscara era ótimo. Obrigada e tudo comigo mesmo. Agora não pode nem discutir com a gente mesmo no meio da rua, que o povo acha que a gente é maluca. Eu, hein? Eu fico falando, eu percebo, apesar que tem gente que depois fica de fone, né? Uhum. Deu que tá falando mesmo, gesticulando, aí eu fico assim, meu Deus do céu. Eu tenho uma amiga que ela falou que faz assim, que ela fica andando na rua falando, que é porque o bandido não assalta ela. Ela falou assim, é doida, vou assaltar não, que ela é maluca. Eu, quando eu percebo alguém esquisito, eu começo a falar sozinha comigo. Ah, então. Eu sempre não comporto então, sabe aqui. Aí eu fico assim, ali, tem um menino, aquele cachorro ali. Uma vez o rapaz, realmente, acho que ele ia me assaltar, mas ele não me assaltou porque ele deve ter pensado que era maluco. Eu fiquei assim, olha o cachorro ali, vem aqui, sai daí. Eu percebi que ele estava vindo na minha direção para fazer alguma coisa, mas antes que ele falou assim, vamos embora. A maluca fala com o bicho. Não tem nada ali, que ainda olhou assim, tipo assim, o quê? Eu falei, não, aquele cachorro ali vai ser atropelado. Não tinha cachorro nenhum. Não tinha nada. E eu com o poste, não sai daí. Tá vendo a estática? Pessoal, vocês estão vendo as táticas de ser um carioca? É tipo isso. Tem que fingir até de maluco. Tem que fingir de maluco e falar sozinho. É, pra não ficar sem o telefone. Não vamos deixar que os bandidos escutem esse vídeo. Ai, meu Deus do céu, aqui não tem, não é pra amadores não. Aqui a gente vai desenvolvendo essas táticas sem ninguém ensinar. É, isso aí eu desenvolvi no meu dia a dia. Os mentores, né? Os mentores. Mas não é mole não, minha amiga. É. Cada um tem a sua luta e ninguém tá ali à toa, né? Ninguém tá aqui pra si, não. A gente acha que tá. Ninguém tá não. Então o negócio é se entender. Os cantinhos te doidão, né? Não tem nenhum aqui? Ou essas pelezinhas ainda te dói? Só um pouquinho que dói. Tu cutuca esse cantinho? Já tem muito tempo que eu não cutuco. É, né? Faço... Isso é um fundinho. Vou até a alma. Hum? Eu vou até a alma quando eu cutuco. Mas... É, porque aqui tá faltando a unha. Essa minha unha chegou a cair um pedaço dela. As duas. Quando eu comecei a caminhar, a calçar tênis, inclusive eu tive que parar por isso, porque começou a escurecer a minha unha. Aí eu falei, caramba, minha unha tava direitinha, foi só começar a botar o tênis e caminhar. Aí ela caiu só um pedaço, ela não conseguiu cair toda. E eu doida que ela caísse toda. Pra ver se nascia pelo menos outra, né? Eu agora fazendo aqui, eu vou voltar a caminhar. Eu espero que não dê nada, que eu vou ficar vindo aqui uma vez no mês, porque senão eu não consigo caminhar, não consigo botar tênis. Que dói? Não, não dói, mas a minha unha escurece. Ah, sim. E ela é branquinha, ó. É. A gente tem que ver. Agora. Ela tava escura. Eu tenho vídeos aqui antigos da minha unha. Mas é, tu tá usando alguma coisa nessa unha? Agora eu não tô usando nada, eu só passo esmalte de canela. Ui? Como é, assim? É um, tipo, é um esmaltezinho de canela, que é bom pra fungo. Não ouvi dizer isso não, amiga. De cravo, né, não? É canela, não, cravo. Ah, que susto, amiga. É cravo. Assim, oxi. Não, acabei de um congresso com um osmólogo que fala, né? Uma unha minha antiga. De óleos essenciais. E esse homem não falou na canela, gente? Não. Eu já ia ligar pra ele pra reclamar. Deixa eu ver se eu acho uma unha minha aqui. De antigamente, pra você ver. Não, agora eu tô procurando foto aqui, eu vejo. Eu tenho vídeo aqui arrancando assim a minha unha, saindo. Ah, porque ela fica oca. É. Gente, quando quer achar uma coisa, demora a achar. Nem fala. Estou procurando uma foto de um animal aqui.
Aí eu acho tanta coisa que eu já tentei procurar e não achei, eu fico assim, nossa, hoje eu tô achando. Naquele dia que eu tava procurando, não achei. Impressionante. Não, e eu é quando eu vou pro cinema, alguma coisa. Cadê a carteirinha da faculdade? Vou mostrar, te paga aqui, meia? Ó. Cadê? E eu não acho de jeito nenhum, não acho de jeito aqui, nenhum. Ó, minha alergia, ó. Como é que eu fico? Nossa! Caramba, parece até coceira que deu, né? Isso é uma das minhas alergias. Isso eu achei, tá vendo? Aqui. Não tá dando. Ela tá manifestada. Sim, fica todo o corpo, né? Igual, parece que eu levei um monte de chicotada. Não, é. Tudo inchadinho. Primeiro a sensação que dá esquenta. Depois vai, começa a coçar e depois fica em alto relevo. É assim que começa. Mas coça. Pra caramba. E tu já percebeu se é quando você tá mais estressada? É tudo emocional. Aí se eu comer alguma coisa carregada, piora mais ainda. Quando ela se manifesta, eu tenho que tomar vários remédios fortes. Uns ansiolíticos que tem aí. Uhum. Pra tu se acalmar. É, pra ela sair do meu corpo. É tudo manipulado. Uhum. A última vez que ela se manifestou, o meu alergista tava em Juiz de Fora. Eu entrei em pânico. Quando eu descobri que ele tava lá, tinha anos que eu não falava com ele. No site. Eu fui atrás dele. Em Juiz de Fora? Fui. Tá doido. Dele. Ah, ele tava trabalhando lá. É, porque eu não lembrava o nome do remédio e assim, eu falei, não vai me dar pro telefone porque não deve nem lembrar de mim. Tem muitos anos que eu não vou nele. Cheguei lá, eu estive com a minha amiga, porque quando eu tô com essa alergia manifestada, me dá depressão, porque mexe com o teu psicológico. Uhum. Então eu tava com medo de sair na rua. Aí ela foi comigo, depois eu voltei pra revisão, fui sozinha. Ele levou até um susto quando ele me viu. Ele falou, caramba, eu tô lembrando de você. Eu falei, ah, doutora Ayrton, eu tava sonhando com esse encontro. Me salva. Eu tô uma semana desesperada. Aí, ele é tipo um terapeuta, sabe? Ele é um ótimo energista, só que ele foi pra lá. Aí ele deixou o nome, ele, quando você tiver crise agora, você não precisa vir aqui, é só você ter alguém que passa essa receita, pode ser cardiologista. Eu fui, porque eu tenho uma cardiologista na minha família. Ele falou, ela pode prescrever. Mas graças a Deus, eu nunca mais fiquei boa. Antigamente eu podia comer frutos do mar numa boa, hoje em dia não. Depois que eu entrei em menopausa, eu percebo que essa alergia, ela não sai do meu corpo mais. Tem um remédio que eu tomo pra sempre, é o Ixizine. Uhum, sei, já tomei esse aí porque eu tinha uma tosse, me falei que não acabava por nada. Tomar toda noite. Se eu ficar 2 dias, 3 dias sem tomar, começa a coçar, sabe aonde? Na palma da minha mão e no peito do meu pé. Tem que ver o que ele te causa também, porque aí de repente os outros problemas que você tem é ocasionado por conta do remédio que você toma contínuo. É uma coisa puxando a outra, tá, amiga? Já teve médico falando isso pra mim, só que eu não posso ficar sem ele. Se eu parar de tomar esse remédio, a minha alergia se manifesta assim, rapidinho. Então esse e dá um sono. Não, pra mim não dá não. De repente pra tu acostumou, né? Já senão tu não ia levantar mais. Não, eu tenho insônia. Então pra tu ele é ótimo. Não, sono não me dá nenhum. Meu corpo já, ele só controla a minha alergia pra ela não sair. Então, amiga, mas se tu procurar, tudo bem aqui, amiga? Tá tudo bem. Tu sente alguma pele aqui não, né? E aqui desse lado, tá tudo bem? Ó, como é branquinha. É. Só porque vai crescendo, deve ter algum micro-organismo aqui que vai comendo tua unha. Então, porque ela nascesse normal, né? Vamos tentar. Ela, é o que eu tô te falando, ela nasce. A minha unha tava normal. O problema foi quando eu comecei a caminhar. Aí eu começo a botar sapato fechado, aí começa tudo de novo. Porque na realidade, a minha micose começou assim. Eu achava que micose a gente pegava em manicure, em alicate. Não. Aí eu descobri que não. Ó, tá mexido aqui, ó. Tua unha tá bem, né? Sensível, sem pele nenhuma. Você bota o teu pé lá onde tu trabalha sem o... ser um sapato, ser uma coisa, ainda mais você quando fala que não, faz arranca sangue. Não, nossa, amiga, é uma porta aberta pra entrar tudo aqui. Não, ó, tuas unhas, ó, estão todas maravilhosas, ó. Tá lindinha todas elas. Não, amanhã eu vou botar bota. Bota sim. Eu vou levar meia, porque sem ainda meia, mais que você é cheio de alergia. Aqui, ó, eu lixei, ó, como melhorou. Melhorou. É. É diferente. Quase não sai. Gente, cadê minha unha? Tem tanta coisa de unha aqui, eu tinha que achar pelo menos um. Eu ia apertar em cima e ia aparecer vários. Só que não tô conseguindo achar, mas eu vou achar. Até você terminar aí, eu já achei uma unha antiga minha. Eu tô em 2020. Meu Deus. Porque eu quero uma coisa antiga. Nossa, aqui tá pior, né? É. Tu pegou a chave do João hoje? Tá perguntando aqui? Não. Peguei a minha mesmo. Ué, ele não foi pra faculdade? Ele falou que não foi, né? Então, ele foi pra faculdade com a chave dele. Eu nem entrei em casa? Fala com ele isso. Oxi.
Ó, gente, ela tem uma rachadurinha aqui, ó. É, é esse negócio aí que eu tô te falando, tá? No outro dia também. Que apareceu e eu não tinha. E são várias causas, amiga. Inclusive o quadril. Pode ter algum problema no quadril. Biomecânica, né? Pisada. Falta de hidratação. Imunidade baixa. Você não tem nada disso, né? É nada, mas vamos hidratar essa regiãozinha aqui, tá? Uhum. É, eu vou começar a ter mais um pouco de cuidado. Isso. Eu até falei pra Tatiana, ela tem bota lá, mas depois eu vou comprar uma pra mim. Mas ela tem uma novinha lá, só que teve uma vez que eu calcei em ferbolha, quando eu calçar também sem meia. Você vai comprar um sapatinho daqueles, os crocs, que é plástico, sabe? E... e tu usa. Então essa bota, ela é boa pra não escorregar. Mas o croque também, ele tem um negócio embaixo. Tem que ser coisa que não escorrega. E aí se cair alguma coisa no seu pé, não machuca. Ela é uma borracha bem forte, sabe? Eu acho várias coisas aqui. Ah, amiga, é assim mesmo. Quando a gente quer, a gente nunca acha. Impressionante. Incrivelmente. E aqui, quem comeu esse canto? Tu? Um ex-namorado meu, que já tinha apagado todas as fotos dele, apareceu uma foto dele aqui. Ah, tá. Ai, Deus. Olha o sinal aí, ó. Olha o sinal. Tu tem filha, não? Só bicho. Só filho de quatro patas. Ó, eu achei aqui, mas aqui ela tá feita. Só pra você ter uma noção como é que, ó. Vou pegar uma aqui, bem. Tá bonito. Esse aqui. Eu cheguei a levar um tombo, acho que é. Já tô no caminho. Deixa eu ver se eu clicar em cima. O negócio que você faz aqui. Deve me livre amanhã pisar naquele negócio lá cheio de xixi, de cloro. Não vai adiantar nada ter vindo aqui. Não é? Deu livre. Não, amanhã eu vou ter que trocar a bota. De qualquer jeito. Olha, fica bonitinha, bonitinha. É. Ah, mas... cantinho te dói aqui? Não. Aqui você tirou porque tava escuro, tu tentou arrancar o canto todo. Ou não? Que tinha tipo um pedacinho arrancado aqui. É, foi semana retrasada. Tinha um negócio aí que tava pra fora. Aí eu cortei. Eu não cheguei a puxar, não. Falei, se eu puxar, vai machucar. Porque a minha vontade foi dar um puxão. Aí eu dei uma cortadinha. Ó, suas outras unhas. São ótimas.
A fechadura tá funda, parece que ela tá aberta. Não te dói, não? Dói. Esse agora ela tá doendo, não. Chegou a ficar um corte aberto. É, parece que tava aberta mesmo. Tava passando o Rifocino aí. Enchendo de Rifocino pra não inflamar. Eu não sei por que apareceu esse corte. Eu não cortei nada. Foi nos dois dedos, ali e aqui. Esse aí tá mais... Ressecamento, amiga. Eu acho... Caramba, na hora que apareceu uma unha, porque eu esbarrei aqui, saiu tudo... Não acredito nisso, cara. Não é pra me ver essa unha. Não acredito. Olha aqui, eu tô achando coisa da minha alergia. Nossa. A última vez que eu tive crise, essa crise...